Comprei uma mobilete. É isso aí, galera. Marcelo só dando um talento aí no quadro da Calóizinha. E daqui um dia ela vai estar acelerando aí de volta nas ruas aí. Olha que coisa linda que tá ficando. Quadrinha, chique. Ficou demais de bonito. E aí, Marcela, sua primeira mobilete foi quando? Você tinha o quê? Uns 15 anos? Olha o compressorzinho top. Né? Uns 15 anos? 15, 16 anos. É, moleque. Aí, ó. Vai ficar eternizado aí o vídeo aí, ó. Eternizando uma mobiletinha, 1985, mais ou menos. Estão fazendo ela roxinha, vai ficar chique demais. Eu acho que dá até pra deixar ela sem carenar, sem nada, hein, Marcelo? Vai ficar mais bonito, hein? Aí as pecinhas, ó. Coisa linda. Compressorzinho, ó. Macaquinho aqui, ó. Tá que trabalha. Isso aí, galera. Depois eu vou fazer um vídeo dele pronto.